Porque eu queria falar do Lula. Porque a notícia que eu vi era assim, tipo, tiraram o passaporte do Lula. Eu não sei se só vocês pensaram num litro de uísque. E tem a ver, porque é 12 anos. Quem é que lembra que, tipo assim, quando o Moro deu a pena de 9 anos, daí teve aquele John Willis, né, o deputado John Willis, falando, não, porque ele deu 9 anos, foi uma ironia. Por causa dos 9 dedos, foram 9 anos a ver com os 9 dedos do Lula. E eu achei ridículo o John Willis falar isso, porque se fosse para homenagear o Lula, era 51. Né? É. Lula falava, cadê as provas? Cadê as provas? Pra quem não estudou, ele tá pedindo muito. Não, velho. De boa. O que me preocupa aqui é, tipo, se vamos combinar, o Lula, tipo, sem estudar, ele fez muita merda, cara. Tá entendendo que ele vai ser preso? Ou seja, ele vai ter tempo pra estudar. Esse cara vai foder o mundo. E uma das coisas que falaram do que ele ia tirar o passaporte dele, que ele ia fugir pra Etiópia. O medo daquela que o Lula ia fugir pra Etiópia. Velho, de boa, é melhor ser preso no Brasil que solto na Etiópia. Meu. Minha opinião, eu não sei vocês o que vocês acham. Mas mesmo assim, cara, eu sei que tem muito petista aqui hoje, e, cara, eu respeito, mas o que falaram era que, tipo, muitos petistas já estavam estudando uma maneira, entendeu, de como absolver o Lula para ele participar, e eu achei que, no final das contas, tudo isso foi bom, porque estava na hora já dos petistas começar a estudar. Né? Agora, teve uma coisa muito doida que aconteceu, que foi o seguinte, que isso aconteceu de ontem para hoje, que foi um habeas corpus que foi negado de um advogado, que não era nem o advogado do Lula, mas um advogado que entrou com o habeas corpus, que chamava John Lennon, vocês viram falar? E não é piada, o cara chamava John Lennon. E tem a ver que se tem uma coisa que o Lula tava precisando, era de um help, né? O John Lennon... Tem gente mais... Ó, a galera que é mais velha sabe. Tem gente mais nova aqui, não sabe quem é o John Lennon. John Lennon era o líder dos Beatles. Cara, puta cantor. Morreu, foi assassinado por um fã. Então fica aí a dica pros petistas. A gente precisava resolver isso de alguma forma. Não tô querendo incitar nada aqui. Mas tem alguma pessoa que assassinou a língua portuguesa durante muito tempo, foi o Lula, então tá na hora de pagar pelos crimes que ele fez. Valeu, galera!